meio meio. Não, não há picadelas. Ah, não? Não. Isto é para ser Esparta às 10h42 e deve chegar à cross-test a esta hora. Que é este rapaz? Boa tarde. E boa tarde, temos aqui o nosso controlador de entrada para a Cross Test. Sim senhor, como é que te chamas? Eu sou o Portageiro. Portageiro e tal, o homem de quem se fala. Dia verde. Ali toda a assistência aqui presente e tal, e agora para uma prova especial. Sim, número 22, Eduardo Gomes. Com ganga!